StartNet, a melhor conexão para filmes e séries, downloads e games online. Tudo com ultra velocidade e fibra ótica. Planos de 30, 50, 70, 100 e 200 mega. Assine já e ganhe Wi-Fi grátis. Na StartNet você tem suporte qualificado e eficiente. StartNet Fibra Ótica. Internet como você nunca viu.